Eu acho que agora vai. E aí, pessoal? Beleza? Vamos que vamos. Sejam bem-vindos a mais um bate-papo aqui no canal Juliano Taliati. Hoje com essa fera aqui, que eu vou pedir que se apresente, mas com certeza o pessoal da região aqui, os alunos das escolas, muita gente já conhece. Cisne, boa tarde, amigo. Obrigado por ter aceitado, topado, fazer esse bate-papo aqui. Pô, valeu, cara. Valeu, Juliano. O prazer é meu, cara. Boa tarde, né? Em primeiro lugar, boa tarde para você, para o pessoal que assiste o seu canal. É um prazer estar aqui. Acho que a gente pode ter um bate-papo bacana. E tamo aí. Boa, vai ficar bacana, vai ficar legal, com certeza. Ô, Sidney, bem, pessoal, o Sidney é um artista, ele é assim, quem conhece ele sabe os trabalhos que ele tem. Eu até pedi para ele fazer uma arte para eu colocar na capa da nossa entrevista. E vou te pedir uma coisa aqui também, Sidney. Se você fizer uma arte assim, de esporte, sei lá, alguma caricatura minha, alguma coisa assim, se for possível, para eu colocar na arte do meu canal. E aí eu te pedindo aqui, já fica todo mundo sabendo que foi você que fez. O Sidney é um cara que eu sou fã, cara. Eu quando criança, adorava desenhar, mas. Eu gosto de desenhar, há muito tempo que eu não faço, mas o que o Sidney faz não é desenhar, ele é um artista mesmo. Sidney, se apresenta aí para o pessoal, porque assim, muita gente que vai estar vendo o vídeo também não te conhece. Se apresenta para a galera aí. Beleza, Juliana. Bom, sou o Sidney, moro em Guarará, sou professor de artes em várias escolas, trabalhei com muita gente. Também desenvolvo um trabalho paralelo que é a pintura, né? Pintura, escultura, tudo que envolve arte de um modo geral, eu estou na área, né? Então, assim, pinturas, eu me dedico de uma forma mais reduzida. Em função dessa questão de dar aula e estar em escolas o tempo todo, e o tempo não contribui muito para isso. Bom, mas o motivo de eu estar aqui também é não só por dar aulas de artes, trabalhar com artes, mas também pelo fato de eu estar envolvido com esporte, que é muito bacana e me completou muito, que é o voo livre, né? Bom, mas na região eu tenho bastante trabalho aqui. O pessoal me conhece muito pelas ideias, seja não a concretização do trabalho, mas pelas ideias que eu desenvolvo na região. Isso é muito bacana e vai ser legal a gente conversar aqui, que a gente deixa claro para quem não conhece o meu trabalho, ok? Isso é bom, por isso que eu pedi que você se apresentasse também, porque aí o pessoal vai conhecer esse outro lado. Por quê, pessoal? O Sidney vai falar aqui do voo livre e qual foi a ideia quando eu fiz o convite para ele? De fazer uma relação da arte, do processo criativo que ele sempre teve e com o esporte que ele pratica, que é o voo livre, né? Que é o parapente, tudo, e ali tem uma região em Bicas, ele vai falar dessa região para gente e tal. Vou perguntar para ele. Ô, Sidney, seguinte, cara, antes a gente começa. Não, depois eu toco nesse assunto. O esporte na sua vida, qualquer que seja ele é algo que você gostava de fazer ou não? E como surgiu o lance do voo livre? Quando surgiu? Quem te levou? O que te despertou? Se alguma coisa te despertou? Conta a história de como você chegou para o voo livre aí. Beleza. Olha, é um sonho de menino, né? O voo, né? Acho que isso é pertinente falar. E toda criança acho que tem essa ideia. Até o soltar pipa já está sendo caracterizado como uma atração pelo voo, né? E eu lembro que eu fui uma vez a Petrópolis, final da década de 70, e eu fui na Serra de Petrópolis com meu tio e vi uns caras voando de asa delta. E aquilo me encantou tanto, e eu falei, cara, eu quero isso para minha vida. Demorou bastante tempo isso a amadurecer, né? Porque era um esporte muito, muito perigoso, pouco divulgado, pouco acessível, né? E então isso ficou armazenado numa gaveta e por lá ficou durante muitos anos. E o Ricardo, professor de biologia também, Ricardinho, amigo meu, fez um voo duplo e me contou sobre o que achou bacana do voo duplo, né? E
surgiu a ideia e que essa gaveta foi aberta e o sonho voltou. Então, eu marquei um voo duplo para fazer. Né? É interessante a questão do voo duplo, porque você precisa de ter habilidades nenhuma, precisa saber a dinâmica do voo, mas você vai perceber se existe uma afinidade com o esporte ou se é só um sonho mesmo. Né? E eu senti ali uma afinidade muito grande, porque isso me conectou com muitas coisas. Né? Me conectou com a minha infância, me conectou com o sonho da humanidade, que lá, né, desde Ícaro, né, o sonho de voar é milenar, né, acompanha o homem. A gente até sonha que está voando, né, acorda antes de se esborrachar no chão, mas a gente sonha muito com isso. E a efetivação disso, né, fazendo o curso, procurei o instrutor, o Anderson Carvalho, excelente profissional no voo, e a gente fez uma amizade também muito grande durante o voo. Né? O Anderson é um profissional extremamente competente e fiz o curso com ele. O esporte até então não era muito divulgado na região. Pra você ter ideia, eu fui o quinto aluno do Anderson. E hoje ele tem 127 alunos. Já passaram por ele 127 alunos. O esporte evoluiu muito em vários aspectos. Né? Evoluiu na parte técnica, evoluiu na acessibilidade que as pessoas têm agora aos equipamentos, que geralmente era coisa importada ou difícil de encontrar, e que fazia com que todo mundo desanimasse, assim, antes mesmo de falar, eu vou procurar saber qual é do voo, e já estava desanimado, era muita dificuldade, rampas que não existiam, e a gente foi desbravando isso aqui, né? Já fazem 10 anos que eu voo, né? Eu faço um voo não muito com pretensões técnicas ou mesmo a nível de competição esportiva, mas como uma coisa que me conecta com o Sidney e aquele menino sonhador. Que bacana, Sidney. O Sidney mandou para mim 3 vídeos, pessoal. E quando você... Quer dizer, vocês já estão vendo aqui, eu vou estar anexando esses vídeos dentro do nosso bate-papo, provavelmente no final. Então, se ele me mandar mais... Por enquanto, ele me mandou 3. Se ele for me mandando, que é o nosso bate-papo, nós estamos fazendo hoje aqui, é dia o quê? É 11 de... 11 de março. Isso, 11 de março. Não sei quando vai, provavelmente vai em abril. Até lá o Cid vai me mandar outros e outra. Ele me deu a ideia também de fazer um bate-papo com o instrutor dele. Eu vou fazer, porque aí ele fala mais dessa parte técnica. Hoje a gente vai falar mais da parte artística da coisa, da relação da arte com o voo e tudo. E lógico que o Sidney também vai dar uma palavra em relação a isso daí, equipamento, proteção, que não é simples. E, ô Sidney, aonde é que é especificamente? Você falou de sonho de criança, né? Por exemplo, eu também dou no Colégio Futuro, foi quando onde eu conheci o Sidney, né? Lá aí em Bicas, e também dou aula no Coronel Souza. E às vezes eu estou dando aula de educação física ali na quadra e passa, né, o pessoal voando por cima, assim. Aí, cara, ó, a criançada não tem jeito, eles param para ver. E não acontece. Eu acho show, cara, não é? Eles estão loucos, exato. Nossa, tio, olha lá, que legal. Aí eu também paro para ver, pô, bacana, que bonito, né? E onde é especificamente esse local, Cisne? E Bicas, como é que faz para chegar? Como é que é? Vocês têm dias certos para estar soltando? Como é que é para entrar em contato, para fazer aula com o pessoal que vai estar assistindo aí? E, sim, deve ter gente da região, aqui Juiz de Fora e tal. Muitos conhecem, é claro, mas outros talvez queiram informações até para chegar aí. Sim, sim, tranquilo. Olha só, como se faz, né, para ir para a rampa, para voar? Isso tudo foi desbravado, igual eu lhe falei. Não existia muita coisa. Rafael Correia, o Mazarop, é um cara que começou no voo livre de forma autodidata, vamos dizer assim. Correu um risco, acho que Deus iluminou ele demais para que ele chegasse vivo até concluir que precisava de um instrutor. Mas foi ele um dos grandes desbravadores da nossa região aqui. As rampas, até então a gente tinha a ideia de a Pedra do Relógio, onde o pessoal pulava de asa delta, que é em São João, Descoberto, né? E só.
E aí a gente foi procurando aqui lugares, né? Machados é um lugar na descida da serra que vai até São João de Apopuceno, e lá nós encontramos esse lugar bem perfeito. Eu acho perfeito por um simples fato. Essa minha ligação com o Vogel, eu falei, não é uma relação de competição. Então, quando eu saio de casa, eu já estou voando. O trajeto até a rampa, para mim, já é uma preparação para o voo. É onde eu observo a formação das nuvens, eu observo as condições climáticas, se estão evoluindo para uma forma favorável, né? E eu vou observando a natureza, isso vai me afinando, né? Como se fosse um instrumento. Eu estarei me afinando para estar lá no momento da decolagem. Então, a gente acha que voar é quando tirou o pé do chão. Eu já acho que quando eu peguei a minha mochila e saí de casa, eu já estou voando. Né? Mas essas questões de conhecer rampa, muito lugar, né? Geralmente são propriedades particulares, a gente encontra algum obstáculo em a pessoa permitir. Você decola, às vezes, o voo que eu faço, geralmente eu não faço um voo muito demorado e nem voo distâncias. Eu tenho uma limitação visual, né? Eu tenho uma visão monocular, e a visão é fundamental para que se faça voos de longa distância. Por quê? Você vai pousar onde não conhece, você vai para uma região que você não tem que estar ligado em todos os elementos, um fio, uma condição de rotor de uma árvore, enfim, você tem que fazer essa análise lá de cima. Você não vai analisar quando está pousando, entende? Então, eu limito meu voo a pousar próximo onde está o meu carro para ir embora. Mas aí essa curtição foi muito legal, porque a gente começou a desbravar vários lugares por aqui, e aí temos até próximo à minha casa, a 200 metros da minha casa, tem um lugar que dá para voar. Né? Existem algumas condições que precisam ser muito analisadas, né? Subir no morro e pular. Né? Tem a condição do vento de frente na rampa, se tem algum relevo, alguma questão geográfica, né? No relevo que vai fazer com que haja uma imperfeição nesse fluxo de ar. O curso te ensina tudo isso. E isso deixa você bem preparado para enfrentar essas possíveis adversidades e também analisar bem o momento do voo. Né? Isso é um componente bem interessante. Né? Você está consciente de que, ao sair, já está voando. Né? E tudo isso faz parte. Muitas vezes eu cheguei também na rampa e falei, hoje não está legal, eu vou embora e vou deslocar para outro lugar, ou então volto para casa, feliz da vida por ter feito um percurso em contato com a natureza de aqui até Machados, devem dar mais ou menos uns 14 quilômetros. Contato direto, Juliano, passando entre florestas, andando a pé até chegar na rampa, enfim, esse contato revigorante. Isso para mim já é voar. Não, concordo, e eu acho assim, mesmo as pessoas... Eu acho que voar é algo ainda maior no sentido do sonho de criança. Transcende, eu concordo com você. Mas eu acho que outras pessoas, por exemplo, eu sou um cara que gosta de praticar vários esportes. Eu nunca voei. Mas o que você falou aí, para mim, também é da mesma maneira, mesmo que seja de outras coisas, mesmo que não seja algo transcendental. Por exemplo, quando eu vou jogar futsal, na hora que eu estou arrumando as minhas coisas ali, para mim já começou. Então, é aquele processo. Quando eu vou jogar tênis, a mesma coisa. A concentração que você tem para o caminho. Só que o lance do voo, o contato com a natureza, igual, por exemplo, quando a gente vai pedalar, né? Você coloca a bicicleta, já prepara as coisas no dia anterior, tudo direitinho. Isso é bem interessante. Eu te falei do lugar também, que teve uma viagem uma vez que eu fiz com a minha esposa, e nós estávamos no sul da Argentina, no aeroporto, e o camarada lá perguntou para a gente de onde a gente era, ele era brasileiro, e aí eu falei, Juiz de Fora e tal, próximo ali tem um lugar muito bom para voo, que fica... Eu falei, eu trabalho em Bicas. Então, fica em Bicas. Quer dizer, eu encontrei um cara em outro país, no sul da Argentina, que ele era do Rio Grande do Sul, e ele nunca foi a Bicas, quer dizer, isso já tem 9 anos. Ele ainda não tinha ido, mas ele já tinha ouvido falar naquela época de como aí é bonito. E assim, para quem não conhece a região, pessoal, assim, eu nunca voei ali, mas, por exemplo, a gente vai a pé até a Água Santa e a gente vê, a gente acho que consegue ver uma região, essa região que o Sidney está falando também,
E é realmente lindo, eu imagino lá de cima, deve ser algo surreal mesmo. Então, a Água Santa é próxima a Machados e próximo também à Rampa do Horácio. É um grande vale com esses morros localizados adornando esse vale. Uhum. Né? Então, o que acontece? Você falou uma coisa interessante. Ah, por exemplo, nem Biquense sabe disso, mas muitas pessoas na Europa que são praticantes de voo livre já vieram voar na Água Santa e ninguém ficou nem sabendo. A gente, naturalmente, por viver num país onde o esporte futebol domina o pensamento e a gente tem ele como o topo, né, das atenções, esses esportes ficam mais acanhados, ficam mais... restritos. Vou dizer à margem, mas ficam menos divulgados. Né? E, por exemplo, a nossa rampa, que é sensacional, é um lugar fantástico. Como eu falei, a Água Santa tem só um probleminha de voar na Água Santa. O esforço físico é muito grande. Tem que ser um mega atleta só para chegar lá. Por exemplo, a mochila que a gente carrega, meu equipamento pesa mais ou menos 18 quilos. E a gente tem que subir uma rampa, um morro, né, para chegar até o ponto de decolagem, de mais ou menos, eu não vou te falar quantos metros seriam, mas de 18, 20 minutos de caminhada exaustiva, com 18 quilos quando começa, e que chega lá para mais de 50 quilos, né? Você bem sabe disso. Então, assim, aí ela, quando descobrimos a rampa de Machados, a facilidade de chegar nela é muito grande. Então, a gente largou um pouco a Água Santa por esse problema que nós tínhamos de poder chegar até o ponto de decolagem, né? E a do Horácio, então, que é logo na descida de Bix, no final de Bix, perto do campo de exposição, do parque de exposição, você andou 100 metros. Eu tinha um jipe, eu chegava lá em cima, pegava o equipamento, não dava um passo, né? Ou seja, já parava, pronto para poder fazer o voo. Mas a caminhada é boa, a caminhada vai também te ajudando, né, a refletir. Existem pontos específicos do voo que precisam ser analisados a todo momento. Né? Piloto, condições psicológicas, você dormiu bem, você está legal, está com a cabeça certa, fisicamente, física e mental, está legal? Beleza. Dois, equipamento, está revisado, está todo certinho, não tem nada de errado, você faz com frequência a manutenção dele? Beleza. Então, ó, piloto, equipamento, rampa. A rampa é ideal para hoje? Por exemplo, muitas vezes eu chego num lugar para voar e o vento está lateral. Se aconteceu isso, duas coisas deram errado. Uma, eu saí sem fazer a previsão do tempo. Né? E duas, e a segunda opção questão é eu tentar forçar um voo enquanto as condições climáticas não favorecem decolar daquela rampa. Eu preciso de um vento de frente, um sopro constante. Às vezes nem tudo vai estar perfeito, mas eu preciso que a rampa esteja ajustada ao dia. E o terceiro, a condição climática. Né? Você observar uma nuvem, observar a evolução dos processos de subida de massas, né? A massa quente, a termal, o fluxo de vento, se está descendente, se está formando um acúmulos com gestos, fazer a leitura das nuvens. Então, esses quatro elementos são os pilares que todo piloto tem que ter muito, muito bem claros no seu pensamento. Piloto, equipamento, rampa e condição. Então, Sidney, é muito interessante o que você falou aí também, no começo da sua fala, é que a ideia, quando eu fiz o canal aqui, eu fiz muito pensando por questão de dar aula online, né? Então, eu comecei a fazer material para o Colégio Futuro e tal, e aí eu comecei, acabo que todos os meus materiais são educativos, mas eu amo os esportes, eu sou um cara que sou aficionado pelos esportes, eu amo futebol, mas eu amo os outros esportes. Eu acho que todos os esportes merecem ter a mesma visibilidade, apesar de que sabemos que isso não acontece. E até no nosso país, a gente também... Com o próprio futebol, isso também não acontece. É um erro também a gente achar que o futebol é o esporte... As pessoas aqui gostam mais de ganhar, de estar do lado que está vencendo. Mesmo assim, eu amo os esportes, eu sei que tem muita gente que corrobora e pensa como eu. Então, eu falei, cara, eu tenho que trazer para o meu canal falar de outros esportes. Teve gente até que me sugeriu, pô, por que você não fala só de futebol? Aí até brincou comigo, a pessoa falou assim comigo, não, mas se bem que você acaba dominando outros esportes também, eu ri.
Aí não, ele até falou todos, aí eu ri demais, né? Falei, não, que é isso, estou muito longe disso, mas que elogio que você me deu. E só me reforça a continuar falando de outros esportes também. Porque tipo, o futebol já tem muito espaço, tem que ter mais ainda. Eu também vou falar e falo de futebol aqui, mas não é só isso. E o voo, cara, eu tava pensando, falei, caramba, sabe quando tem alguma coisa martelando, acho que é o subconsciente da gente. Aí um menino falou comigo sobre, ah, eu gosto muito de esportes radicais. Aí aquilo ficou na minha cabeça, falei, cara, é mesmo. Eu tenho falado pouco de esportes radicais, esportes de aventura no meu canal. Aí gravei, fiz um vídeo sobre Dal Rio, fiz um vídeo sobre o Ironman, né, o triatlon, que também é um esporte radical, é um esporte de aventura também. Aí eu pensei em você, eu falei, cara, vou convidar o Cisne, porque Cisne, é difícil fazer entrevista com o pessoal de esportes assim, cara. Acho que o pessoal gosta tanto do ar livre. Tanto é que o Cisne falou comigo: eu posso fazer aqui fora? Eu falei: claro, ótimo, melhor ainda. E assim, você falou do equipamento que você leva lá, só para a gente, principalmente eu também, que sou leigo nisso, o que você leva esses 18 quilos? O que tem ali? Sim, pois é. É, nós temos o velame, né? A vela, ela tem categorias A, B, C e D. Tem umas, o E, que são os protótipos, né? São velas para níveis de pilotagem. Você não compra, você poderia pensar assim, toda vela é a mesma coisa. Não. Temos velas com mais performance, né? E velas com níveis de segurança mais elevados. Toda vela que tem um nível de segurança elevado é uma vela para iniciante. Ela não te permite muito. Por exemplo, eu voava com uma vela A, que foi a que eu adquiri quando estava fazendo o curso, e esta vela, ela era muito segura. Segura ao ponto de travar os movimentos que eu já estava querendo fazer. Uma curva mais fechada, ele demora a te obedecer, porque se você fizer alguma coisa errada, isso não vai acontecer. Ele retém essa decisão errada que você tomou, né? Já as velas mais avançadas, elas deixam por sua conta. Se você fez uma curva e apertou demais, você vai entrar num giro muito forte e você vai ter que dar conta, porque ela vai te obedecer em todos os comandos que você vai dar. Então, o velame, que é o tecido, né? O material da vela, com as linhas até os mosquetões. Ali eu tenho o selete preso, é onde eu fico agregado ali, né? Ela tem todo um aparato de segurança extremamente específico e também ajustado ao seu peso e à sua modalidade de voo. E depois, um paraquedas reserva. A gente carrega o paraquedas reserva, que é uma coisa para ser usada praticamente em último caso, né? Último caso mesmo. Porque ainda assim você cairia numa velocidade de mais ou menos 3 metros, 3 a 4 metros, 4 metros por segundo, que é um impacto muito forte ainda, né? Bom, e os eletrônicos, né? Um rádio comunicador, um GPS com navegação para voo livre, são equipamentos específicos, né? Ele vai me dando, ele me aponta a direção do vento, ele me aponta o melhor momento de pegar a térmica, enfim, ele tem todo um aparato que vai te ajustando. A leitura do invisível, né? Isso é muito interessante. E aí juntou isso tudo numa mochilinha, não teve como ficar mais leve, deu uns 18 quilos aí. Fora os outros equipamentos que você tem que ir. Uma bota é muito pertinente, uma calça, luvas. A única vez, Tagliatti, que eu não coloquei a luva, eu estava na rampa. Falei, ah, não vou colocar luva hoje não. Foi o dia em que eu agarrei numa árvore cheia de espinhos, furei a mão completa ao tentar descer dela. Ou seja, é indispensável. Ah, hoje eu coloquei e nem precisou. Ótimo. Porque se precisasse, você estaria equipado, né? O material de segurança é muito fundamental, né? Então, assim, é um material relativamente leve. À medida que vai evoluindo, né? Quando se compra um parapente, você fica até assustado. Isso é em dólar hoje. Ficou muito mais caro voar hoje, Mas mas você compra tecnologia, entende? Por exemplo, cada linha que eu tenho no meu parapente são linhas extremamente finas, fio dental quase, né? O fiozinho de um fone
de ouvido, mais ou menos a espessura de muitas delas, aguenta mais ou menos 200 quilos de pressão. Então, você compra tecnologias, né? Então, isso é bem interessante porque ele te proporciona muita segurança. Mas o peso se constitui disso. Daí, a gente preferir rampas mais acessíveis. Sim. Não. E eu sou a favor do... Sempre fui a favor, desde moleque, quando andava e ando de bicicleta, qualquer coisa, de ter um bom material, porque isso te facilita. Se facilita no alto nível, e eles precisam, para a gente que é amador, te facilita ainda mais, já que você não tem tanta traquejo para isso. Aí eu imagino que no voo livre, ali no parapente, ainda mais, né? Porque a sua vida tá em jogo ali. Sim, e tipo, te confere segurança, né? Você vai com mais confiança, sabendo que está com toda a proteção, né? O capacete, o óculos, tudo isso. Aí te proporciona segurança, você ganha mais tranquilidade, que é fundamental, né? Você está consciente que está com todo o aparato necessário para voar tranquilamente. Então, Cisneu, a gente fez esse preâmbulo falando do esporte, dos equipamentos. Vou só te fazer aqui, depois, se precisar, a gente retorna. Quanto que estaria hoje um equipamento desse que você falou, um parapente desse assim, de bom nível ou do melhor nível? Quanto estaria? Quantos dólares está custando? Pois é. Nós temos um fabricante nacional, que é a Sol, do sul do país, mas ainda assim é tudo muito caro. Os materiais que ela utiliza são materiais importados, né? Então, deu na mesma, né? Olha, um parapente hoje, um velame, né? A vela, tecido e as linhas, olha, em torno de 14, 15 mil reais, tem alguns de 19 mil reais, lembrando, categorias, e tem empresas que investem mais em tecnologia e, obviamente, vão resultar em excelentes perfis aerodinâmicos, né? Temos excelentes produtos no mercado. Quase toda tem muita tecnologia empregada, sabe? Então, 14 mil reais, vamos colocar uma vela nova, categoria B, por exemplo. Uma Celete. Temos algumas variações. Tem a Celete aberta, para quem faz um voo mais de brincadeira, de lift, de acro, são Celetes abertas. Quem faz voos à distância, usa uma Celete fechada. Parece um caiaque, só que é um tecido. Eu tenho uma dessa, pesa mais ou menos 4 quilos, uma Celete dessa. Na verdade, é uma mochila que você fica ali dentro só para te proporcionar uma melhor relação aerodinâmica para obter voos mais distantes. E é o que eu não faço, mas eu tenho uma dessa, é que eu tenho voado com ela. Isso está em torno de 4, 5, 6 mil reais, preço mediano, tá? E um paraquedas reservas. Paraquedas reserva que está em torno de 3 mil. Então, você vai gastar, quer ver, 25 mil reais, mais ou menos, comprando equipamento novo. Agora, você encontra muito equipamento usado com muita... bem revisado, né? São materiais que não duram muito. Quanto mais aumentar a performance, mais esse material vai se tornar frágil, mais sensível às intempéries. Então, assim, a vida útil de um parapente não deve exceder os 6 anos, entendeu? De uso. Por quê? Então, o material é engomado, ele pode perder essa goma, e aí ele não retém mais o ar preso dentro dele, e a dinâmica do voo fica toda comprometida, né? Sem contar que seria um absurdo eu tentar voar com equipamento usado de má qualidade, porque o preço era acessível, mas a sua vida fica exposta com relação a isso. É uma equação horrorosa para se fazer. Mas ainda tem gente que costuma fazer. É assim, não, imagino. A gente vê aí que as pessoas acabam... tem feito até nesse momento, né? Que o país está vivendo, e aí imagino que eu acho que eles também não devem estar muito aí, né? Quem faz esse tipo de coisa. O pessoal entender um pouco, o ar tem que passar por baixo mais lento do que ele passa por cima. Então, ele como a asa de um avião. Por isso que funciona desse jeito, né, Cisne? Porque ele te mantém mais no ar. O ar por cima passa mais rápido e por dentro ele fica mais preso. Isso faz com que você fique mais tempo e consiga planar. E quando você pega a corrente de ar mais quente, provavelmente deve também facilitar esse processo. A época do verão é a melhor época para estar voando, Sidney? Sim, o verão é uma época mais
tranquila até de voar, porque o solo vai se aquecer e vai formar grandes bolhas que vão subir por convecção, né? Vão subir e formar as térmicas. Debaixo de toda a nuvem, em formação, é uma térmica ascendente, né? Bom, na dinâmica aí do perfil aerodinâmico do voo, é o seguinte: a frente do parapente, as bocas são abertas. Eu tenho o intradorso, que é a parte de baixo, e a parte de cima, o extradorso. É como se fosse um colchão de ar, porém com a frente aberta. O deslocamento do parapente, ele vai fazendo com que a pressão ali dentro aumente e o mantém rígido, porque é uma estrutura invertebrada, né? Ele não tem estruturas de metal ou de fibra que estão mantendo aquilo aberto. Ele é dobradinho, cabe numa mochilinha. Então, é o ar que pressuriza o velame e o mantém firme no voo. É, pode parecer que é um grande perigo, mas você pode encher um colchão de ar e tentar dobrá-lo, que você vai passar um certo aperto para fazer isso, né? Vai aumentar muito a resistência. Então, se tem o vento está nutrindo, né, o nosso combustível, está mantendo inflada a vela e armada, o que acontece? Eu tenho um deslocamento. Se não tem vento, eu tenho um deslocamento e está fazendo com que o vento aconteça no deslocamento. E, às vezes, está ventando muito. A velocidade média de um parapente é 40 km por hora. Então, assim, é recomendado a gente voar num vento de 20, 25, se vai fazer um voo mais audaz, né? Não exceder muito essas velocidades de vento, senão você começa a ser empurrado para trás, né? Mas o que acontece? Quando não tem vento nenhum, você aumenta a velocidade. Quando não tem vento nenhum, você fica mais parado, tem dificuldade para voar para frente. Todo mundo que faz um voo que vai obter grandes distâncias, ainda essa semana estava olhando, o pessoal vai lá para o Nordeste voar, e voavam de um lugar chamado Tacima, que é na Paraíba, decola dali, cara, e só pousa depois de 12 horas por conta de começar a entrar na floresta amazônica. 650 quilômetros em linha reta durante um dia voando. Olha que coisa de louco, passa por vários estados sem botar o pé no chão. E assim, então a dinâmica é muito legal. O que essa pessoa faz? Se eu estou voando a favor do vento, contra vento, aliás, que é como a gente decola, eu tenho a velocidade 40 de um parapente e tenho 20 do vento, por exemplo, que é o dia que estou voando. Então, uma força vai anular a outra, eu estarei me deslocando para frente a 20 km por hora. Porém, veja só, Juliano, como isso é interessante. Se eu fiz um giro e fiquei de costas para esse vento, eu estava a 20, passei a 40 e fiquei agora a 60. Então, numa simples curva, você tem uma variação brusca de velocidade. Quando você falou da térmica que fica voando no ar quente, o verão, que sim, é melhor, a pessoa entra nessa térmica e faz igual os urubus fazem. Eles são os nossos grandes ponteadores de lugares interessantes para você deslocar. E ali você pega essa massa e faz o giro para subir nesse cilindro de massa de ar quente que está se deslocando. Agora, tem seus inconvenientes. Eu, particularmente, não gosto de voar no horário termal. Eu voo sempre depois de 4 horas da tarde. Eu não quero ter muitos desafetos com o voo, não. Eu estou muito feliz como estou. Por quê? Quando você está voando, tem uma ascendente, é porque tem uma descendente na mesma velocidade para baixo. Eu sei de pessoas que já voaram e pegaram massa subindo a 9 metros por segundo. Então, se tem uma massa subindo a 9 metros por segundo, que é quase cair para cima, tem uma massa descendente a 9. Na junção dessas duas, eu tenho 18 quilômetros de velocidade de diferença, né? 18 metros por segundo de diferença. É como se eu estivesse batendo numa parede. E esse velame, pelo fato de ser invertebrado, pode até expulsar o ar e dar uma murchada, enfim. É um voo que eu não gosto muito de fazer. Eu faço o que se chama lift, que é laminando ali a montanha, no alto da montanha, como se estivesse surfando. Agora, por outro lado, né, eu pego as massas ascendentes ali. Por outro lado, a gente tem uma ideia, você com os meninos lá no Coronel Souza, vendo alguém passar bem alto, algum moleque pode falar, pô, o cara é doido. Veja bem, quando se está a 1.500, 2.000
2 mil metros de altura, se você tiver um colapso, o parapente vai começar a cair e você não tem referenciais de queda. Como eu vou dizer, você pega o carro para ir numa estrada muito sinuosa, 60 km por hora, parece que você está numa loucura, vai capotar. Você numa reta, parece que está parado, né? Se é a 160, parece que está devagarzinho, porque você não tem referenciais de velocidade. Então, quando você está alto, você não tem esses referenciais. Isso confere, um, tranquilidade para tomar decisão, que voo livre é 100% decisão, né? E você toma a decisão necessária, se o parapente não reabriu, você pode usar um reserva, que está ali à sua disposição, mas você tem tranquilidade ainda, mesmo caindo, para resolver tudo isso. Agora, você, a 70 metros do chão, não tem tempo para nada. Então, quem voa baixo, voa mais perigoso do que quem voa muito alto. E a gente tem uma ideia ao contrário, né? O cara está muito alto, muito doido, o outro está baixo. Ah, aquilo é um voozinho de brincadeira. Mas a maior parte dos acidentes acontece. Decolagem ou pouso, justamente quando você está próximo do relevo. É, porque você fica com menos tempo a tomar a decisão, igual você falou. E se você cair a 70 metros ou cair a 1.000 metros de altitude, quer dizer, vai fazer muita diferença. Você vai ter mais chance de se defender bem alto, se proteger, porque você vai ter mais tempo, igual você falou. É, se ele dobrar lá em cima, com a técnica, com a capacidade, você vai conseguir pegar uma outra e ele volta ao normal. Se você já estiver mais próximo e isso acontecer, talvez você vá embolar, não dá nem para abrir o paraquedas, aí é um abraço. E é verdade mesmo, né, Cisne? Até se a gente pegar também com os aviões, né? Muitos acidentes são na decolagem ou na aterrissagem também, falando nisso, né? Que lá em cima eles acabam se virando melhor. Agora, vamos pegar outro ponto. Essa sua relação artística, quando você, há 9 anos que você falou que voa, não é? Sim. Você, de lá para cá, você acha que você também evoluiu enquanto artista? Você acha que o que, que isso te agrega? Lá em cima deve dar uma paz, hein? Assim, o Cisne é um cara bem, bem tranquilo, como vocês estão olhando, ele explica bem as coisas, ele vai na dele e tal. É, essa paz que dá lá em cima, essa coisa de poder ver tonalidades diferentes, coisas, imagens, paisagens maravilhosas, isso te ajuda, Cisne? Como isso funciona na sua cabeça? Pois é, Juliano, olha só. Quando eu fiz, né, subi na rampa da Água Santa para fazer o meu primeiro voo, que foi o duplo, não conheci absolutamente nada do voo. E quando, eu não hesitei em nenhum momento, na véspera talvez eu tivesse hesitado mais, a noite que antecedeu o meu voo, eu não consegui dormir, eu ficava no meu pensamento, ficava ouvindo matérias do Tribuna de Minas, né? Acidente de parapente. Eu fiquei vendo manchetes loucas na minha cabeça, acordei e falei, vou ligar para ele agora e vou desistir. É, porque é um esporte que envolve muito risco. Deu errado, você morre. Né? Então, assim... mas aí, no dia, acordei, não hesitei e fui até lá. Isso foi em 2010. Fiz o voo duplo muito tranquilamente. Quando tirei o pé do chão com o instrutor, você voa na frente, né? Uma cadeira à parte, está ali presa nos tirantes. Você tem a visão ampla de todo o voo, né? E é muito bacana. Mas quando eu tirei o pé do chão, veio na minha cabeça uma coisa que acho que acontece com quase todo mundo. Deus, caramba, me deu uma relação muito grande com o Criador, com a criação. Fiquei deslumbrado. Não tem como você deixar de entender uma criação divina a partir do momento que você entra em contato com o magnífico. E até com a superação humana mesmo, né? A gente fala assim, por que você voa? Se a gente voasse, Deus teria dado asas para a gente. Eu falei, mas ele não me deu velocidade de 100 km por hora. Eu ando, às vezes, assim, no meu carro. Ele me deu a capacidade de ficar debaixo d'água, mas tem um submarino. E daí por diante, a gente vai compreendendo que a nossa dádiva, né, foi a imagem e semelhança com Deus e a nossa capacidade de criação, né?
você se torna criador quando você usa seu raciocínio, você confabula com as coisas, né? E passa a observar coisas minúsculas. O simples fato de eu subir no morro e ficar observando o vento, eu te falo, você é doido. Como você vai enxergar o invisível? Esse talvez seja um grande segredo, né? Enxergar o invisível. Eu comecei a enxergar o invisível de muitas coisas. Na minha vida, do cotidiano que eu estava levando, enxergar o invisível num simples franzir de testa de uma pessoa, você fala, o que está vendo com você? Alguma coisa? Então, a sua sensibilidade fica mais aguçada. No meu caso, em específico. Não vou falar por todos, mas eu acho impossível também alguém não ficar tocado ao entrar em contato com algo tão fantástico quanto que é o voo. Né? E lá em cima, ao contrário de se achar um super-homem, a gente começa a avaliar outras coisas. Eu não começo a pensar que é o super-homem que está voando, mas de olhar tão longe e falar, caramba, como somos pequenos, como somos minúsculos, né? Os prazeres são tão gratuitos, né? E às vezes a gente fica focado em alguma coisa e só vai nos trazer dor de cabeça. Bom, mas eu vou mexer muito com esse lado sensível. E, obviamente, isso refletiu, não só no meu cotidiano, mas no meu trabalho também. Não que eu faça obras hoje voltadas para voo livre, mas a contribuição dele está na minha capacidade de concentração, na minha tomada de decisão, no enxergar o invisível, entendeu? E eu tentar deixar claro na minha pintura esse invisível, em simples pinceladas, às vezes, pouquinha coisa, mas ser um veículo de informação maior, né? Olha, você fez isso? Por que tem aquilo na sua pintura? Gostei dessa cor, essas nuances que a gente não está acostumado a ver. Né? A base das nuvens. Por exemplo, eu gosto muito de analisar as nuvens quando vou saindo. Até alguns amigos meus do voo, mais experientes até que eu, costumavam ligar para mim para saber o que você acha, se não está legal. Eu olhava para a nuvem e falava, a base está muito cinza, essa nuvem deve ser mais alta do que a gente está imaginando. E você perceber a paleta de cores que a natureza usa, né, para você perceber as condições, perceber o momento e ver se aquilo vai ser bacana ou não. Então, contribuiu muito para a minha percepção. E isso, com certeza, refletiu em sala de aula, refletiu na minha vida familiar, refletiu até em mim, enquanto motorista, né, mais relaxado, mais tranquilo, embora alguns momentos... Quando eu fico estressado, parece que eu fico mais do que era. Por quê? Quando você conhece o bom, é muito difícil você conviver no que é ruim para você. Né? Então, assim, pô, eu podia estar voando ao invés de estar nessa sala com esses meninos fazendo bagunça, né? Você pode pensar assim. Isso se torna mais... Você fica mais intolerante com algumas coisas. Mas, de boa, isso aí, os benefícios são muito maiores. Eu achei muito interessante o que você falou de enxergar o invisível. E, assim, uma das situações que me veio à cabeça foi essa. Foi, cara, como ele é um artista e ele é... Você é fera mesmo, Cid. Eu pensei, caramba, eu acho que o processo do voar... E, assim, me corri se eu estiver enganado. Na hora que eu entrei em contato com você e fiz essa proposta, e quando eu falei dessa relação, foi isso que mais te chamou a atenção dentro da minha ideia. Porque eu tenho falado do invisível, como eu falei, da percepção divina também, no primeiro voo que eu fiz, e, aliás, em todos, e mais frequente ainda essa percepção no cotidiano. Né? Uma vez eu ouvi uma fala que um cara perguntou assim, como eu posso acreditar em Deus se eu não consigo vê-lo? Né? Essa coisa de Tomé que só acredita vendo, foi desmantelada simplesmente pelo fato de um cara falar, peraí, soprou no rosto dele e falou assim, sentiu alguma coisa? Sim, você soprou. Mas você não viu o sopro, né? Você não viu o ar se deslocando em sua direção. Então, esse invisível, né, é o que nós estamos precisando muito, Otávio. Essa condição de... até no Pequeno Príncipe tem isso, né? O importante é invisível aos olhos, né? Falar isso. Mas precisamos muito de tentar resgatar. Eu, enquanto professor, enquanto... esportista, enquanto pessoa, né? Eu tenho sentido muita falta disso. Eu acho que houve um momento em que pensávamos, né, a máquina vai substituir o homem.
Eu acho que a máquina evoluiu muito e ela se pegou num dilema. Ela evoluiu, faz todo um processo extremamente rápido, né? Os computadores são velozes, mas eles não conseguiram adquirir uma característica do ser humano, que é ser sensível e analisar questões mais cotidianas. E eu vejo hoje a máquina superando o homem no sentido de ela não conseguiu sensibilidade, então ela fez o homem perder a dele. Eu acho que o homem perdeu muita sensibilidade e o retrato que nós estamos vendo hoje, essa paleta de cores tristes, eu sei que a obra que está sendo executada não vai ser bonita, me deixa desanimado, desencantado às vezes. Né? Muito se dá, até pelo fato, acho que na educação, a gente como educador, já ouviu muito essa frase e isso me incomodou muito esses dias, essa possível retomada das aulas, né? De falar, ah, você tem que estudar para ser alguém na vida. Eu sempre pensei, você já é alguém na vida. Nós estamos aqui para fazer você tentar ser o melhor que você pudesse. Né? Então, a gente, eu acho que a educação errou muito no ponto em que traçou matemáticas e conceitos que podem estar extremamente equivocados. Você tem ideia? Hoje, uma matemática, por exemplo, que é uma matéria super temida na escola e valorizada, e a arte, educação física, às vezes fica um pouco mais à margem, né? Uma matemática hoje, 270 mil é menor do que um. Se morreram 270 mil e fala no jornal, é um número. Mas se um desses 270 mil for alguém conhecido ou da sua família, esse um se torna gigante. Então, essa relação de maior que, menor que, ela está em vigor de uma forma equivocada, né? Então, olha só, perdemos um pouco esses contatos. O esporte, acho que tem um papel muito grande nisso, né? De se reconectar, né? com o mundo, com as pessoas. Às vezes, a solidariedade do esporte, o compartilhar informações, o estar junto num lugar inusitado, igual está lá no outro do morro, com 5, 6 pessoas esperando para voar e trocando ideias sobre a árvore, sobre a nuvem, sobre o caminho. Isso nos reconecta com a estrutura básica do ser humano. Eu estou sentindo falta disso na humanidade. Acho que todo mundo tinha que voar um pouco, andar de bicicleta, ou dar uma caminhada, ou dar uma pedalada, para tentar se encontrar, né? E se tornar um pouco melhor. Porque nós somos alguém na vida, precisamos dar uma refinada nisso, né? Exato, somos sim. E é a cultura, né? É a construção humana do que é mais humano mesmo, que é a música, é a pintura, é a dança, são os esportes, é o que você está falando, é o contato da natureza, né? E aí você colocou para a gente que esse contato a mente deixou mais próximo de Deus. E aí você fez esse relato que eu achei muito pertinente mesmo e muito bacana. Em relação, muitas vezes os valores são meio que trocados, né? Eu vejo tudo com a sua importância, né, Sidney? Todas as disciplinas dentro de uma escola, dentro de uma sala de aula, elas têm a mesma importância. E nós, enquanto educadores, independente da disciplina que nós estamos, que nós somos os educadores, nós temos que propiciar não só apenas, entre aspas, o conhecimento que nós temos da nossa disciplina, mas propiciar também as pessoas que elas abram os olhos e enxerguem as coisas muito além daquilo ali. Igual assim, ah, mas assim, a sua matéria vai ter prova, sua matéria tem nota, ó, você está aqui porque você quer aprender, você quer aprender algo novo, ou você está aqui simplesmente porque você quer tirar uma nota boa? O melhor aluno, muitas vezes, nem é aquele aluno que só tira nota alta. O melhor aluno é aquele que interage melhor em todas as situações que ele tem. Porque tem vários tipos de inteligência, né, Sidney? Por exemplo, a inteligência emocional, a inteligência social. Tem vários tipos de inteligência, não é só, entre aspas, apenas ir bem e tirar 99, 100. Não estou falando que o aluno deve procurar fazer isso, não. Acho que deve procurar, sim. Mas ele também deve interpretar, entender o meio que ele vive e, nesse meio, ele extrair um conhecimento das pequenas coisas. Porque a somatória dessas pequenas coisas vão dar um grande conhecimento e sabedoria para essa pessoa. Outras pessoas que não têm nem estudo são extremamente sábias, né? Você pegar uma pessoa que já convive ali próximo, por exemplo, dessa região,
E você chegar, às vezes o cara nem nunca saltou, ele nunca voou, mas ele conhece o vento, ele sabe como funciona. Às vezes ele, mas ele vai te dar uma aula. Você vai sair dali e fala: caraca, como eu aprendi aqui hoje? Pô, aprendi pra caramba. Então as pessoas têm que aprender a ter noção de que elas não devem desfazer de ninguém. Todo mundo no processo da sua vida é alguém que vai ser, vamos dizer assim, um tijolinho, né? Numa parede de conhecimento. Eu não gosto muito disso, eu acho que são janelas, né? São, o conhecimento é fluido, né? Sim. O conhecimento é fluido, mas é só o pessoal ter uma ideia do que a gente está falando, porque muitas vezes se abdica, ó, oh, isso aqui para mim não é importante, isso aqui também não é. Isso aqui para mim é importante. Aí, quer dizer, você cria aqui um local, uma visão, e deixa tudo de fora opaco, e muitas disso, se entrasse aqui para você, a sua visão ampliaria e você poderia interagir no mundo de uma maneira melhor, de uma maneira mais humana. Como você falou, né, Cid, né? As coisas que dão mais prazer, as situações que são melhores, a gente, elas são muito simples. E às vezes a gente não se toca disso, né? Aí algum bonitão vai falar assim: ah, não, mas olha só o preço de um parapente que ele falou ali. Claro, infelizmente é um esporte caro, mas como o Sidney também falou, muitas vezes você nem precisa voar. Se você for andando até lá e contemplar, a gente perdeu muita capacidade de ver a natureza e começar a enxergar coisas nela, né, Sidney? Entender a maravilha de um passarinho. Você olha assim: caramba, quantas cores tem essa asa dessa borboleta? Meu Deus, não é verdade? E ao observar isso, você passa a respeitá-las, né? Você passa a respeitá-las. Você falou desse conhecimento, eu atribuo isso ao conhecimento mágico, que é uma situação que acontece muito com a gente, né? Parar na beira de uma estrada, pousou em algum lugar, vai até um casebrezinho que está na margem da estrada, pedir um copo de água, e um senhorzinho sai de lá na maior atenção com você, simpatia, e conversa coisas que você fica assim: de onde vem tanta sabedoria, né? Confundir sabedoria com conhecimento, mas isso é interessante. Uma coisa que eu lembro que todo mundo tinha o costume de falar, principalmente por aqui na nossa região: ah, antigamente o cara olhava para o céu e falava que ia chover às 4 horas. Hoje você não sabe o que vai fazer daqui a 5 minutos. Não, continua do mesmo jeito. É que hoje, ao invés de olharmos para o céu, a gente está olhando para outras coisas. Como esqueceu de olhar para o que está em volta, né? Valeu, isso. Porque às vezes eu posso olhar assim, ó. Eu olho a previsão antes de sair de casa para voar. Eu olho a previsão, direção, velocidade, para mim poder escolher a rampa. Tá oeste, vou voar em Bicas ali na serra, na descida da serra. Tá noroeste, vou voar na Água Santa. Tá leste, vou voar em Machados. Enfim, eu olho, mas o tempo todo com o olhar no caminho, atento a tudo que está acontecendo em volta. O sopro, a direção que a folha do coqueiro está apontando, a evolução das nuvens, e aí precisa desse elemento humano de análise, né? De interpretação do que está ao redor. Porque eu não posso dar bobeira. Medo, todo mundo tem que ter no voo. O cara que perdeu o medo, ele é um candidato ao acidentar-se. Então, assim, muitas vezes eu vejo voos de distância ou mais ousados de pessoas mais jovens, que não têm filhos nem nada, pô, já têm família. Então, por exemplo, na pandemia, eu fiquei muito tempo sem voar. Parei muito, porque não queria sair. Geralmente, você tem que ir com pessoas no carro para poder chegar na rampa e encontra lá outros. Enfim, mesmo que seja um ambiente aberto, eu preferi me resguardar e resguardar minha família disso. Então, fiquei muito distante. Há poucos dias eu fui voar novamente, e quando pega-se o equipamento, por mais que você goste e isso te liberta, eu peguei o equipamento e pensei: puxa vida, estava sossegado em casa, com meus filhos, para que eu vou me submeter a esse risco novamente? É um medo falando, mas ele te garante a tomar a decisão certa. Eu vou hoje que está no jeito, está alinhadíssimo, mas esse é um elemento fantástico. Então, eu fiquei meio recuado há pouco tempo por conta exatamente disso, né?
Ele falava, eu estava no conforto da minha casa, sossegado com os meus filhos, para que eu vou me aventurar novamente com isso? E voltei para voar de novo, e agora estou querendo ir outra vez, em outra, em outra. É verdade, quando as pessoas são mais jovens e não têm algumas responsabilidades, como filho, por exemplo, eles são mais audazes, né? Se lançam mais à aventura, enfim. Quando se tem coisas para cuidar, você tira o pé do chão, mas não consegue se desprender muito de tudo que você tem ali no chão. Estou voando, mas lá embaixo eu tenho muita coisa que depende de mim. Então, isso te faz, ficar com medo, que é benéfico, até o ponto em que você sabe controlá-lo. E dois, eu tentar a todo momento tomar as decisões certas. Ou decisão. Decisão. Você pegar o equipamento, colocar uma pedra nele, jogar de uma montanha, talvez vai planar muito tempo e vai descer suavemente em algum lugar. Estraga, o que provoca acidente, geralmente são as ações mal tomadas. Né? O rumo que você deu ao voo precisou de tomar uma decisão e você optou pela errada ou não tomou o que precisava. Então, assim, muita decisão. Isso faz você refletindo para o nosso cotidiano, seu trabalho, sua vida pessoal, assim, profissional, isso interfere muito também, né? E você começa a entender que as decisões podem ser muito, tem que ser muito bem pensadas, né? A que você vai tomar. Ou contribui muito para isso também. Né? Deixa eu só abrir aqui, Cid, que a minha cachorra estava criando o quarto, ela pediu para abrir a porta, abri para ela, pronto. A galera está acostumada, às vezes acontece aqui, desculpa. O meu está deitado aqui quase do meu lado. Ele não me larga de jeito nenhum. Ah, muito legal. Pois é. Eu acho que ela quer ir ali fora fazer alguma coisa lá. Então, achei isso também interessante, o processo de decisão, né? Porque assim, você falou voo é decisão, mas a vida, a nossa vida, né? A gente entrou num papo filosófico também, a gente já falou aqui de física, né? Geografia. Falando de história, falando de arte, educação física, olha que legal. A vida é um tomar de decisão, tem mineiro, né, Cid? Ah, eu vou fazer isso ou fazer aquilo? Que curso que eu farei? Poxa, eu vou tomar essa decisão? É melhor? É uma decisão que confere... É a melhor decisão, não é? Tentar pensar a médio, a longo prazo. Muitas vezes, quanto mais jovens, a gente vai muito... impelido pelo impulso, e isso te atrapalha também a tomar decisões, né? Às vezes a decisão que você vai tomar é pensando no que o outro vai achar de você. A gente vê isso muitas vezes, os alunos não fazem perguntas, eles não participam, porque o tempo inteiro ele está pensando o que o outro vai pensar de mim. E se eu falar, não, esquece isso, você está aqui para aprender. E aí eles acham que já estão maduros. Não, eles só vão estar maduros mesmo quando eles atingirem esse tipo de situação, eles vão começar a estar mais maduros. Como nós estamos sempre num processo de amadurecimento também, né, Cid? É um processo, a vida é um processo, e quando você, cada vez que você pega, tem esse medo, voa, tem todo esse aprendizado, toda essa sabedoria envolvida com esse processo, as decisões que você toma, e você volta uma outra pessoa, uma pessoa mais capaz do que aquela que pegou a mochila e foi para lá. Sim, sim, sim. Aí já vamos cair de novo na física. Toda ação tem uma reação, né? Então a gente tem que entender que o que você decidiu fazer, ele traz suas consequências, ele traz seu prazer, enfim. Saber ponderar nisso, né? Mas, cara, eu não me vejo. Eu já pensei algumas vezes até em parar de voar. Às vezes a vida fica mais complicada, o corre-corre, o vigor físico também, né? Hoje subiu a montanha com os 18 quilos, é mais difícil do que quando eu comecei, né? Mas é um modo de estar me preparando e tal, mas a gente tinha até pensado uma vez, falei, vou parar um pouco de voar, mas todo dia de tarde, em que eu olho para o pôr do sol e está bonito, eu falo, meu Deus, quem já fez o voo livre, não consegue explicar o quão bacana é estar lá. E quem nunca voou o voo livre, nunca vai conseguir entender o que é estar lá.
É muito mágico. É sensacional. Eu não consigo me ver fora. Entende? Aham, entendo. Se eu não tivesse... muito fantástico. Eu imagino, porque eu também eu não sei explicar essa sensação, porque eu nunca voei, mas eu consigo tentar imaginar a sensação que é. E é bem legal, foi bacana você ter aceitado, se topado fazer esse bate-papo aqui com a gente. Tem alguma coisa dentro do que a gente bate? Porque, assim, só falando, pessoal, o Sidney também me fez a proposta de a gente fazer um vídeo lá na rampa. Fazer, gravar, nós vamos fazer um lá também. Eu, por exemplo, o Sidney mora em Guarará, para quem não conhece, Guarará é uma cidade muito próxima a Bicas mesmo, muito próxima mesmo, é juntinho demais. Eu moro em Juiz de Fora, então, assim, para mim é um pouco mais complicado, mas eu vou combinar com o Sidney, a gente vai fazer um bate-papo lá na rampa, entrevistar outras pessoas que estiverem lá, vai mostrar o pessoal voando. Você falou do Ricardinho, né? Ele tem um canal no YouTube também, eu vi, comecei a seguir, que você me mandou os links. É um canal dele, né? Sim. Eu comecei a seguir lá também. Se ele permitir, eu coloco o link do canal dele aí, quem quiser seguir. É maravilhoso, dá uma paz. Só de olhar ali os vídeos, né? Dá uma paz. E aí, a tecnologia não é algo ruim, né? A gente, em momento nenhum, falou isso também. O Sidney não falou isso, nem eu. A tecnologia é ótima, ela é maravilhosa. O fato é como nós vamos saber usá-la, né? Tem um provérbio chinês que diz que a mesma chave que abre a porta do céu abre a porta do inferno. Depende de você a porta que você quer abrir, né? Sim, sim. Legal, legal, Tagliatti. Vai ser um prazer. Na rampa, eu queria não só a gente conversar aqui, né, por esse meio digital, mas você estando lá, você ia perceber um pouquinho mais o lado maravilhoso que é o esporte. Ia curtir muito. Eu acho que as pessoas seguem seu canal e eu senti mais na pele essa questão da maravilha que é. É fundamental esse contato. Com certeza, e assim, podendo, assim que for possível, vamos fazer, e aí eu acho que eu vou ficar também com essa vontade de voar, hein? Eu vou ficar com essa vontade de voar. Aí, ó, a casa fica sem varrer, a grama fica alta, o cachorro tá sem ração. O camarada só olha para o céu o dia inteiro. O carro está sujo de barro até o vidro. Tá certo, bom, Cid. É isso aí. Beleza, molecão. Cid, tem alguma coisa que a gente... bateu um papo aqui muito maneiro e tal, mas tem algum ponto que você falou assim, pô, o Tagliatti vai me perguntar sobre isso aqui, pode tocar nesse assunto? Alguma coisa que você pensou assim antes e eu não falei, ou que você gostaria de falar agora? Dentro do que nós nos propomos? Não, a questão, Tagliatti, não, eu pensei em ser mesmo natural, igual foi, sem um script, né? Porque acho que a gente está falando de uma coisa tão natural que abordá-la de forma natural seria a melhor receita. Né? E acho que falamos bastante. Eu posso ter deixado muitos dados técnicos, né? De repente alguém que voa vai assistir e fala, pô, não falou que tem que ter o variômetro e tal para saber a altura, que você não pode... Enfim, esses não eram os aspectos da nossa proposta, né? Então, esse aspecto, enquanto artista, enquanto pessoa, enquanto piloto, a gente privilegiou, né, a questão dessa relação mágica entre eles, né? O que eles compartilham em si. E achei muito pertinente, até porque a minha filosofia de voo, né, é exatamente essa ligação. Não é pretensões de bater recorde de distância, de voar mais tempo, de ter equipamento mais bacana que o outro, enfim, não tem nada disso. É uma relação muito pessoal com o cara lá de cima e com essa oportunidade que ele deu para a gente de estar pisando no solo desse planeta maravilhoso, né? E eu usufruir desses momentos e do invisível, principalmente, que ele nos proporciona o tempo todo, né? Ninguém vai precisar ficar apontando mais que você está com as anteninhas ligadas para captá-lo. Beleza, Sidney. Sidney, te agradecer demais. Tenho certeza que a galera vai adorar o nosso bate-papo e pedir para o pessoal que não é inscrito se inscrever aí, divulgar o nosso bate-papo e
já tô doido para fazer um próximo, e aí a gente faz lá na rampa, assim, e vai ser uma honra e um prazer incrível para mim. Te agradecer, despedir, dar aí um boa tarde para você, para a galera também, um grande beijo. Fiquem com Deus, pessoal. Se cuidem. Obrigado. Obrigado, Tagliatti. Forte abraço para todos. Valeu, Sidney. Abraço, galera. Beijo para vocês. Valeu.